Fala aí galera, Gotenzi voltando com mais um vídeo. E sim pessoal, temos confirmado que o próximo personagem que teremos no Bound Festival de amanhã vai ser o Sanji Soba Mask e o Judge. Mas pessoal, eu tô muito empolgado por causa do Sanji Traje ou Sanji Soba Mask, chame como vocês quiserem, tá? Porque foi confirmadíssimo, como vocês estão vendo aqui no trailer da gameplay do personagem, que teremos ele amanhã no jogo. Então se vocês quiserem saber mais informações do personagem que vamos estar analisando a gameplay dele e também a descrição do personagem, vê o vídeo até o final, porque tá muito legal. Mas antes de estar começando aqui, se vocês gostam desse vídeo aqui de vazamento de novos personagens, já vai deixando o gomo no like pra tentar chegar na meta de 600 likes e também se inscreve aí, porque estamos com a meta de 40 mil inscritos, então conto com a ajuda de vocês, beleza pessoal? Mas gente, antes de estar começando aqui, eu quero saber nos comentários o que vocês acharam aqui dessa primeira gameplay do Sanji Soba Mask, se vocês curtiram ou se vocês esperavam mais coisas do personagem. Eu quero saber se vocês vão ou não summonar o personagem, porque realmente ele tá muito hypante, tá bom, pessoal? E antes de estar começando também, eu altamente sugiro vocês verem todo o trailer aqui do personagem, porque tá muito maneiro, gente. Foi trailer digno de Egg. A Bandai fez uma apresentação muito legal pro Sanji Soba Mask. Eu curti bastante, ficou muito parecido com o anime, que ele aparece lá em Onigashima. Então, se vocês não viram o trailer dele, eu vou deixar aqui na descrição pra vocês verem, porque vale muito a pena. Beleza, pessoal? Mas sem mais enrolações, vamos estar analisando agora os novos personagens. Que, atenção, como falei pra vocês no começo do vídeo, a gente vai ter esses novos personagens chegando amanhã, às 2 horas da manhã aqui no jogo. Então, preparem seus diamantes, porque esses personagens estão muito perto de estar lançando, beleza, pessoal? Mas enfim, gente, vamos começar aqui pelo Judge, que eu sei que o Sanji Soba Mask atraiu a atenção de todo mundo, mas o Judge também vai estar chegando aqui no jogo. Ele é um personagem que tava também no Datamania, ok? E ele vai ser aqui um Defender Azul com a seguinte descrição, pessoal, que a Reiju vai aparecer quando você usar a habilidade Wild, e a Reiju irá atacar os inimigos automaticamente por um certo período de tempo, tá? Então, como vocês estão vendo, pessoal, o Judge vai ser um personagem duplo com a Tag Skill, tá? Se vocês não sabem o que é Tag Skill, alguns personagens, por exemplo, como o Marassi, o Smoke, a Tashiji, tem personagens aí que uma das skills meio que você chama um outro personagem pra estar te auxiliando com a skill, tá? Então, alguns personagens têm essa mecânica, beleza, pessoal? Então, basicamente, foi o que implementaram aqui no Judge. Eu confesso pra vocês que eu fiquei um pouco decepcionado, tá? Eu pensava que eles poderiam estar trazendo aqui a Bandai outros personagens aqui da guerra, como o Ninji, o Yonji, que são os irmãos do Sanji que a gente não tem aqui no jogo, porque vamos lembrar que a Reiju, a gente já tem uma versão dela aqui no One Piece Bounty Rush, que aliás, essa skill que a gente vai usar quando tiver com o Judge e chamar a Reiju é a mesma skill que ela usa aqui no jogo. Se eu não me engano, é a primeira skill, tá exatamente igual. Eles só fizeram Ctrl-C, Ctrl-V pra tá colando aqui no Judge, tá? Então, como vocês podem estar vendo aqui, a diferença aqui nessa skill da Reiju, que ela vai soltar, digamos assim, algumas rajadas da skill dela na forma normal dela aqui no jogo. Ela só lança uma vez a skill. E aqui no Judge, eu não sei por quanto tempo ela vai ficar aqui no mapa. A gente tem que estar esperando o personagem lançar pra ver melhor o skill attack, o tempo da cooldown dela e também o tempo que ela vai ficar no mapa. Mas, de qualquer forma, vocês podem estar vendo que ela dá mais rajadas desse veneno que ela lança aí. E pode ser um skill interessante pra estar guardando a bandeira, já que ele vai ser um Defender, né, pessoal? Então a gente tem que ver quando lançar o personagem, né? Mas de qualquer forma, me lembrou um pouco a skill do Smoker da Tashiji, né? Porque a Tashiji, o Smoker meio que sumou nela e ela fica um pouco de tempo no mapa. Então eu acho que vai funcionar um pouco parecido com a Tashiji, mas no caso da Reiju, ela vai ficar parada no mapa, pelo que a gente viu aqui na gameplay, beleza, pessoal? E a outra skill aqui do dia, essa skill aí que vai ter status de choque, né? Que ele dá investida contra o adversário, né? Parece ser uma skill bem rápida e boa aí pra gente estar guardando a bandeira, tá bom, pessoal? Mas basicamente esse foi o Judge. Não me chamou tanta atenção, pra ser sincero pra vocês. Como falei pra vocês, eu acharia bem mais legal se eles trouxessem algum outro irmão aqui do Sanji, ok, gente? Mas pessoal, vamos agora pro personagem que eu sei que vocês estão muito hypados pra estar vendo mais a gameplay dele aqui no jogo, que é o Sanji Soba Mask, tá? Primeiro que ele vai ser o Runner Verde. Será que ele vai ser, digamos assim, o primeiro personagem counter do Luffy X? Veremos. Mas de qualquer forma, aqui na descrição do
personagem, pessoal. É que é o seguinte, a habilidade Stealth concede invisibilidade. Enquanto invisível, os inimigos não podem vê-lo e você não aparecerá no minimap. Então, pessoal, um skill muito legal, como vocês estão vendo aí na gameplay, que é a habilidade do traje da Germa, que torna ele invisível, tá? Isso ficou muito legal porque ele não vai aparecer no minimapa quando você usar essa skill. Vamos lembrar que talvez funcione um pouco parecido com o status de Silence do coração que a gente já tem aqui no jogo, que aliás, gente, o coração não é um personagem muito bom, mas essa habilidade dele do Silence é uma habilidade muito útil, tá? Porque você desaparece no minimapa pro adversário, então talvez ele funcione um pouco parecido com isso, tá bom, pessoal? Me fale aí o que vocês acharam desse status aqui de invisibilidade, pelo menos aqui pela descrição, eu curti pelo que a gente tem, tá bom? E além disso, ele é um corredor que pode roubar tesouro enquanto o inimigo não sabe, tá? Então essa descrição aqui, pelo menos, ficou um pouco ambígua pra mim, porque a gente pode supor duas coisas. É que primeiro, obviamente, pode ser aí que quando ele usa esse modo stealth, ele desaparece do minimapa e também desaparece no mapa do jogo, né? Aliás, essa pode ser também a diferença dessa habilidade do Sandy pra habilidade aqui do coração do Silence, né? É porque além dele desaparecer do minimapa, ele vai estar desaparecendo também no mapa do jogo, né? Porque o Silence do coração, você não desapareceu no mapa, você só ficava, digamos assim, sem aparecer no minimapa, mas o adversário ainda poderia ver você no mapa andando, tá? E no caso do Sanji Traje, vocês não vão estar podendo ver ele nem no minimapa e nem no mapa. Então vocês têm que estar com o hack da observação afiados para vocês verem o Sanji, tá bom? Porque ele vai ser muito difícil de estar anotando, tá? Então, como falei para vocês, talvez essa habilidade, como tá aqui na descrição, você consiga capturar a bandeira porque o inimigo não vê você. Então vocês podem estar usando isso para ser furtivo e capturar os tesouros dos adversários. Ou talvez, pessoal, mesmo se o adversário estiver na área da bandeira com esse fio de invencibilidade, se o inimigo não conseguir ver você, vocês ainda consigam estar capturando bandeira mesmo com o adversário estando no mapa, tá? Então eu acho que a gente deve esperar ele estar lançando pra gente estar vendo a gameplay pra ver como funciona direito essa skill de invisibilidade, tá? Mas pelo menos eu curti muito aqui na descrição. E uma coisa muito legal que, como vocês estão vendo aqui na gameplay, gente, que ele tem uma mecânica muito interessante, porque vocês podem estar vendo aqui que uma parte aqui do teaser tenta bater no Sanji e ele leva efeito de stagger, como vocês podem estar vendo, meio que aparece um escudo de invencibilidade no Sanji Traje, tá? Então talvez a gente pode supor algumas coisas, porque eu não sei vocês, que quando ele captura a bandeira, meio que a gente tem esse ícone do escudo que ele usa aí quando o Queen acerta ele meio que ganha esse status de invencibilidade, tá? Então talvez, pessoal, quando a gente captura a bandeira, a gente pode meio que ganhar esse escudinho do traje dele pra gente ficar meio que invencível por alguns hits, tá? Vocês podem estar até vendo que ele levou o Brachio Bomb do Queen e ele não levou dano, tá? Então talvez o personagem tenha alguma invencibilidade por alguns hits, além da invisibilidade da skill dele. Então realmente, pessoal, ele tá um personagem muito insano. Por isso que a banda aí fez o teaser digno de um personagem X. Nossa, quando eu vi esse teaser, pessoal, pensei que ele viria X, mas ele vai ser mesmo um personagem de Bounty Festival, tá? E além disso, pessoal, ele também tem a outra skill dele, que é aquela bicuda do Soba Mask, né? Se eu não me engano, se chama o Soba Kick, né? Mas de qualquer forma, como vocês estão vendo, a gente já pode ver que vai ser um skill com efeito de knockback. Eu espero que também seja um skill com skill attack muito alta, mas pelo menos a execução, vocês podem estar vendo que ela parece ser um skill bem rápido, então acho que a gente vai estar podendo usar ela para estar finalizando os adversários, ok? Além disso, também o Nome Attack eu curti muito, que o último hit dele é um Nome Attack bem rápido, lembra muito pouco o último hit do Relief Jovem, tá? Então, como vocês podem estar vendo, realmente ele tá um personagem muito rápido e também muito ofensivo, pelo que a gente pode estar vendo aqui no teaser da gameplay dele, beleza, pessoal? Mas, gente, me fala nos comentários o que vocês acharam desses dois personagens. Eu tô muito empolgado aqui, principalmente pro Soba Mask. Eu não curti tanto o Judge, vou ser sincero pra vocês. Eu acho que eu vou estar sumando minha conta secundária pro Sanji Traje, tá? Porque eu curti bastante o personagem, curti muito o teaser e também o efeito aqui de invisibilidade dele, pessoal. Eu acho que vai ser muito apelão aqui no jogo, tá bom? Então, gente, basicamente é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa nos comentários o que vocês acharam do personagem. Se vocês quiserem fazer alguma observação que vocês viram aqui na gameplay, deixa nos comentários, que é sempre muito legal estar debatendo aí
estar debatendo aí com vocês, beleza? Então, gente, basicamente é isso. Mas antes de terminar, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque nos próximos dias aí, se preparem, teremos várias informações sobre o Sanji Soba Mask e também gameplay dele. Então, se vocês não quiserem perder nada, se inscreve aí e ativa o sininho para vocês não perderem nenhuma notícia aqui no One Piece Bounty Rush, beleza? Então, gente, basicamente é isso. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Fui!